Eu vou ensinar vocês como regular um carburador a tornado. É muito simples. Simples mesmo. Regula uma vez só e nunca mais vai te incomodar. Nossa, ele faz assim. Ó, regula bem ali no esguicho. Ó, assim, ó, regula no esguicho na boia. E esse diafragma do diabo aí, ó. A gente ajeita, às vezes não sobe. A moto não tem final, xoxa. Ó. Assim, a regula. Se você tiver algum problema, pode trazer pra mim que eu regulo. Fica nunca mais te incomoda o quebrador.